saudade disso aqui, sabia? De quê? Do trabalho, da produção ou... Claro, do que mais poderia ser? Gente, hein? Nossa, que poeira! Você não varre debaixo dessa cama, não, menino? Não! Essa crioula tem o olho azul. Essa lourinha tem cabelo bom brilho. Aquela ainda tem sotaque do sul. Essa mulata é da Pelé. Mas, se você quiser se elevar culturalmente, assistir um filminho comigo lá em cima, aí não seria nada demais, seria? Oi, por favor. Não, não foi o senhor que errou, seu Hélio. É que tem gente que parece que veio ao mundo pra atrasar a vida dos outros. Essa crioula tem o olho azul. Essa lourinha tem cabelo bom brilho. Aquela ainda tem sotaque do sul. Essa mulata é da cor do Brasil. JMTV, segunda edição. Oferecimento Saga.